Olá pessoal, tudo bem? Muito boa tarde. Aqui é o Eduardo Salotti novamente da confeitaria Bolo Pronto no Espaço Família aqui na Alameda Yaya 753, tá? Se você tem uma festa de emergência e não sabe onde pegar bolos, eu indico você me ligar ou entrar em contato comigo através do WhatsApp. Eu tenho esses lindos bolos prontíssimos aqui na vitrine, esperando você, esperando o seu pedido, tá bom? Bolos que acabaram de sair da linha de produção, tá? Olha só, dá um espacinho. Olha só que delícia. Esse aqui é massa de chocolate recheado com doce de leite moça cozido e mousse de chocolate. Esse monte de chocolate por cima. Esse aqui tem creme de baunilha com mousse de chocolate. Esse aqui é o bolo xadrez. Esse aqui é o bolo xadrez. E esse tá recheado com nozes e mousse de chocolate. Mas eu tenho também, para você que quer vir fazer um lanchinho, a melhor coxinha de Guarulhos, frango e frango com catupiry e a bolinha de carne com queijo. Venha, tá bom? Alameda Yaya 753. Eu tô te esperando pra gente tirar uma foto junto. Você vai fazer um vídeo promocional porque você vai ficar desesperado quando você provar essas delícias. Bolo é o futuro, vamos prosperar.